Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do Total Zé Backpack Games, aqui no mapa do Mirage, no caso. Estamos no dia dos competitivos, uns dias. محمد اخي هز اي الاول شو اسمك انت شو اسمك شو اسمك رامبر هيا نروح هاي نروح قبل لا نزيدو يا We need to come back, team. Come on. Forward. I heard that life is our way or older. Oh, calma, Pablo. Shut up, I will kick you. Quase. E a meia briga. 2-0-3. Vai! Deixa-me grande assim.
flashback. Decoy. Por que dizem Jacksters? Por que tartaruga genial? É, que talvez eu goste também. Nice name. What? Say that. Shut the fuck up. É bem, amiga. Era quase. Que é? Easy.
Planta a bomba! O que é que estás a fazer, planta? Plant A. Plant. Fuck, plant. A bomba! Press A. Kick him, please, guys. Man, it's not yes, planta, yes, fica. Kick him. Kick him. Kick, kick, fast, guys, fast, fast. Plant the bomb, plant the bomb! Kick, kick, guys. Oh my god. Bye bye. Plant, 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 plant. Yes. Mano, quem é que jogou a flash? Just for the joke. Que vira-volta, meu Deus! É bem, opa, não coloques. O que é isso? Mas que não coloques música, por favor. Faz, meu irmão. Beleu. Estão a vir por trás, tem trás, tem trás, tem trás. Já morri? Não te ouve. Eu que entro num casal quando estão para perder. Meu, tudo bem. Está tudo bem, tudo bem. Estou de ti. Tudo bem. Smoke weed everything. Nunca mais me calha uma caixa nova. Shut the fuck up, man! Shut the fuck up! Cala a boca, palhaço! Ai, fez-te. Nunca mais me calha uma gama 2, pá. Next round, Coração. Next round. Nem eu. Vamos lá ver se não há cagões.
Smoke weed every day, but I got smoke weed every day. Oh shit, too long. Damn.
first, first. Behind you, dude. Fuck up, please, man. Sorry. Don't worry, man. Don't worry.